Aqui é Anonymous Gourmet. Para quem tá chegando agora, olha aqui, ó, bloco final do programa. E olha essa maravilha, olha o que saiu do forno. Enroladinho do Chaves. O enroladinho do Chaves que a gente preparou é aquele prato que a gente pensa que não vai dar certo. Eu sou apaixonado por essas coisas. É, olha aí, ó, bem gratinado. Bem... Deu 15 minutos a 20 de forno. Exato. Tá? O molho deu aquela amolecidinha, cremosidade, gratinou o queijo. E a gente vê, olha pra você ver na imagem aí como é que foi feito isso aqui, ó. Cada uma desses grumos aqui é um justamente um enroladinho que do tem o presunto, o queijo e a massa. Espaguete. E o espaguete ali dentro. No meio. E agora chega a hora do sacrifício. Então vamos lá. Vamos e sair. Na hora do sacrifício nós vamos convocar. Vamos lá. Nina Simone. Olha aí. Nina Simone, a grande Nina Simone, com aquela voz, essa voz maravilhosa aí. É. Vou botar mais um, né? Mais um. Olha que lindo que ficou. É. Ó. Que delícia. Olha só. E assim, ó, acho que com uma salada, cai bem, né? Um prato pronto, tá? Aí pra fazer uma janta, talvez a salada um almoço, depois. Uma saladinha. Salada depois, eu preferia, eu acho que assim, tá bom. Eu prefiro me concentrar, sabe, tá, no fundamental aqui. Bom, mas quem gosta de salada também claro, vai. Não, eu tô brincando, porque obviamente que fica uma combinação ótima, né? Uma saladinha. Aí. Pegou aqui. É, não, mas é bonito, ficou bonito. Pegou aqui. Isso aí. É, tem queijo, né? A gente, isso aí é pra... Exatamente, tem o queijo dentro do enroladinho e tem o queijo em cima aqui, queijo que em cima, é o ralado exatamente. Que gratinou. Vamos lá. Vamos lá. Com Nina Simone a bordo. Vamos ver como lá é que vamos ficou. Nós. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. Que maravilha! And this old world is a new world. Que maravilha! Olha! Excelente! Excelente. Nota 10. Nota 10. Nota 1000. Olha eu, só, eu, a própria... Claro. Mas, mas olha, sabe assim, ó, muito bom. Eu acho que é uma maravilha, porque... E olha o presunto. Eu até quero conferir melhor isso aqui, uma coisa aqui que eu queria... Quero fazer uma observação melhor aqui. Ai, ai, ai. Será que vai baixar a nota? Não? Tá, ó, mais. Então, olha aí, ó, viu? O sabor do presunto... O queijo, o sabor do molho e o espaguete ali no recheio. Olha, tudo assim, ó, um entrando no outro. Eu acho que é uma homenagem ao Chaves à altura. Com certeza. Da categoria, do brilho. Isto, né? É verdade. Nossa sugestão para esse fim de semana. E uma coisa é certa, né? Sábado que vem, voltaremos! Dentro desta panela estão os sabores do Rio Grande. Estou preparando a macarronada campeira. Anônimos, meu querido, não sei qual é o teu segredo, mas eu sei que o cheiro tá muito bom. Eu vim conferir o que tá acontecendo aqui. Tá aqui, o segredo tá aqui, ó. É o tá novo explicado. Caldo Knorr, que ele deixa o molho muito mais encorpado. Eu sempre soube que era muito bom, mas agora diz que ele tá diferente, né? Conseguiu ficar melhor ainda. Exatamente. Esse é o detalhe. Você olha o que está de encorpado esse molho. O cheiro disso aqui está um bagulho inacreditável. Olha aqui, ó. Olha só. Como é que faz quando o cheiro é bom? Tem que fazer assim, né? Aí, ó, isso aqui, peguei ó. Peguei a manha. Ó,
Nossa, isso aqui, ó. Cara, aqui eu tô vendo que daqui a pouco eu tô ameaçado aqui. Não, tu tá sabendo demais das coisas. Mas é bom. E eu tô te contando segredos. Todos ainda? Os segredos de Anônimos Gourmet aqui com o caldo Knorr, bom demais, cara. É isso aí. Até é o seguinte, eu sei que tem um monte aqui, eu vou levar uns pro meu programa, pode ser? Meu Deus, o que eu vou fazer? Eu já volto, vou levar pra umas. Eu tenho que continuar a trabalhar, sorte que eu tinha uma reserva aqui, especial aqui, e vou continuar a trabalhar preparando a macarronada campeira. É super prático. Para conseguir esse resultado, basta seguir o modo de uso da embalagem.